filharado, o pai tá brabo demais, moleque. Olha só, olha só, esse papito chegando na área, é. Então eu vou falar pra você... Ih, o celular tocou, galera. Desculpe. Ah, deixa eu ver. Oi, você é um gato, me encontra. Que isso? Que isso aí? Que isso? Não é nada, não é nada, não é nada. Não me bata! Grava a introdução aí. Pessoal, está tudo bem, nada aconteceu, tá tudo ótimo. E aí, filharada, sejam bem-vindos ao canal, vai também joga Jogo no Joga. É isso aí, já chega deixando seu like aqui embaixo. Não esquece de deixar o like, é muito importante o like. Deixa o like, deixa o like, né, antes desses 5 segundos, senão você ainda faz xixi na cama. 5 segundos, faz xixi na cama. Você deixou o like. Então tá tudo certo. Tamo junto, se inscreve no canal, rumo a 1 milhão de inscritos. Galera, vamos que vamos, hoje eu trago pra vocês, eu jogando um campeonato, vocês vão ver, eu tô zoando, conversando com meu amigo, e cara, a gente é passeio final no campeonato, entendeu? Então, em breve, com certeza, algum time aí estará me contratando para se tornar pro player. Eu já recebi algumas propostas, mas não vale a pena, não tão pagando tão bem assim quanto eu esperava, né? Mas tudo bem, eu esperava receber um salário do Neymar, mas, né, fazer o quê? Não quero receber um salário de pato. E aí, pai, qual foi? O cara é do Neymar, né? Então bora lá, filharada. Espero que vocês se divirtam com esse vídeo. Vamos lá, senta o bubu que o vídeo vai começar. Quer ganhar skin? Apoia o vídeo também jogar na loja. Olha aí como faz pra ganhar. E aí, pai, valeu pelo presente de Natal. Netinho aqui. É fácil, é bonito, é gostoso, basta apanhar. Você quer skin, quer ver bugs, apoia que eu vou sortear. Tô sorteando, segue meu Twitter, meu Instagram, vamos que vamos. Começou a partida sem enrolação, senta o bubu e foi. Bora, bora. Bora, pai. Bora, bora. Eu queria trocar skin, porque as skin é muito marcadas. Eu quero caveira roxa. Comigo não tem ninguém, tá de boa. Caraca, escolhi 95 pessoas e ninguém resolveu cair comigo. Qual que é a probabilidade disso acontecer? Sou um cara de sorte, não é mesmo? É verdade. Quer dizer, às vezes não. Nossa, minha sensibilidade tava do Free Fire, mano. Tá horrível. Tava muito alta. Mano, que nem eu falei pra você, eu quero subir ranked, não cair. Tô mestre, pô. Man ain't gonna next you. Chega! Man ain't gonna love me, gonna know the flame. Só balei na cabecita, vamos. When I talk, talk, did it like game, just a little bit, talk, talk, did it so close. Chega! Você tirou isso da tua cabeça mesmo, Atila, de pintar o cabelo dessa cor? Não, tá doido, foi. Eu ia pintar só em fevereiro, né? Só em fevereiro. Aí o pessoal começou com um desafio lá na live. Aí eu falei, se doar 500 estrelas, eu pinto. Aí, quantas estrelas? 500. Aí o Jefferson doou 500 estrelas, aí fui e pintei. Caraca, o que a gente não faz por 50, né? Uma brincadeira tem, uma brincadeira tem uma hora. O que a gente não faz por 50, pô? O produto é mais caro do que eu vendi. Gastei pra caramba. Não teve nem lucro, pô. Não teve lucro nenhum. Cara, parecendo o Gabi. Gabigol igualzinho, a versão, ó, a versão feia, a versão... Tá louco, pai, sou mó bonitão. A versão depois do apocalipse. E ela nem terminou, hein. Quem não terminou? A Nigo não terminou com você ainda? Não, tá lá, louco. Ah, eu tinha combinado com ela, pô. Vai se lascar, do... Vai se lascar, tá a cara da Elsa... Ah, da Elsa da Frozen, você pintou por causa disso, mano. Caraca, você pintou por causa da Elsa da Frozen, mano. Verdade. Ana Maria Braga, versão torta. Ó, oh, atualizou os gráficos do jogo hoje que eu tô jogando a primeira vez? Atualizou. O Gloop agora, ele, tipo, se mexe dentro do... Ah, é? Isso eu não vi, não. Porra, o Gloop não, é a porção de escudo grandona, gordão. Ele fica se mexendo dentro do negócio, fica aquele azul parado. Será que eu tô jogando full? Não, nossa, tá 200... Caraca, mas tá rodando muito liso, velho. Eu tô jogando 240 travado. É, só se for pra você, porque eu joguei ontem, o bagulho tava mais travado. Caraca, como assim? Eu nunca joguei 240 travado, mano. Mais do que meu joelho. Toma, filhão. Ô, pai, mataram ontem na Toma, filhão! Trepado pelo papai! Como que fala, filharada? Highlight do papito!
Já mandei aqui, ó. Já ganhei um pontinho trepando esse vagabundo, filharada. Comigo não... Tem outro maluco chegando? 39. Toma, filhão. Nossa, que cara trouxa, mano. Filhão. Toma, filhão! Só me respeita, seus pro player! É que levanta todo mundo, Atlas! Os caras vêm tirar onda com o pai, meu parceiro! Não tem como! Tá levando geral pro LOL! Não tem como, mano! Aqui só não é pro player por falta de preguiça mesmo! Não, por falta de vontade, não! Por sobra de preguiça! Me respeita, rapaziada! Vocês acham que estão jogando com o quê, rapaziada? E aí, Atlas? Fala tu, pai. Joga ou não joga? Joga muito, os caras vêm, 5 pontinhos aqui, ó. Só passa o Vral, tá ligado, meu parceiro? Já na primeira partida. Na primeira partida, merece o like. Cada kill 10 mil likes aí. $200, ó. Imagina você. Caraca, você ganhou $300. Eu ia ganhar R$1 milhão. R$70 mil. Eu sou humilde, né? Humildade. R$1 milhão que eu ia ganhar. Se eu ficar pionário, eu vou largar a Ana. Isso, larga ela. Olha, você viu que... Muito pesadinha com as mulheres hoje. Pelo amor de Deus, hein? Cala a boca. Cala a boca. Eu vou morar com o pai. Seu merda. Acabou a bala, acabou a bala, acabou a bala. Toma! Toma! Toma, filhão! Me respeita, caramba! Respeita que o nome dele é pai também joga. É isso aí, meu! My name is Papito Plays, cara! Caraca! Respeita, respeita, meu pai. Respeita que hoje eu tô afiado, meu irmão. Hoje eu tô afiado. Então... Você vai me carregar, porque... Hoje eu tô afiado, meu irmão. Aliás, tô sim, ganhei. Aqui é só balinha. Só aqui, ó. Aqui, ó. Só aqui, ó. Só aqui, ó. Voltar pro lobby! Voltar pro lobby! Respect the father, respect the father. É, meu irmão. Tira onda não, filhão. Tira onda não. Só respeita. Vem se fogar pra cima do pai aqui. Atila, para de ser mentiroso, só que tá bonito, cara. Já falei pra você parar de se iludir. Ô, pai, se a Ana separar de mim, eu posso morar com você aí? Pode. Aê, o pai deixou. Ih, vou morar junto. Vou morar junto, vou dormir todo dia com você, abraçado. Claro que vai. Mas você não vai separar da Aninha? Com você. Vou dormir todo dia com você, abraçado. Muito viado. Tá, mas você não vai separar da Aninha? Sim. Mas a Aninha vai estar aqui também. Nossa. Aí cortei a amizade. Brincadeira, cara. Pô, velho. Galera, o Atila é de boa. É tranquilo, tá, galera? Não, é brincadeira. Relacionamento aberto, então é tranquilo.
Falei, cara. Ah, a Aninha falou pra mim, ai, danada, pai. O Atila e eu somos tranquilos. Sai fora, filho. Então é a parte dela. Só a parte dela, é? Então. Aí ela sai, vai ficar com outro. Olha lá, dando risada, tá vendo? Ela tá dando risada, tá vendo? Tá dando risada? Tá dando risada. Não, fica aí, desgrama. Ah, pai, eu tô triste. Por que você tá triste? O pessoal tá entrando aqui falando, achei que não podia piorar. Achei que não podia piorar. A galera se humilde. O cara tá mó batão, gatão, parece o Pink Cérebro. Ah, vai se lascar você também. Ué, mano, eu tô tentando te ajudar, velho. Pô, que tipo de amigo é esse, velho? Você é louco, nós dois tá loirão agora, filho. É. Na garupa, tá ligado? Você vai comprar sua moto, eu vou com a minha. Várias minas na garupa. Eu vou comprar uma mini moto. E eu vou, ó, só. Mentira, de brincadeira, brincadeira. O quê? O quê? A cara quis bater aqui. Vai pra lá, doido. Mata, mata nele, Ana, mata nele. Não tá valendo nada. Nossa. Música tá... do Atila, aquela. Ai, tô valendo nada, vi! A minha mana fraca. A minha carne é fraca, nossa. Carne é fraca, nossa. O Atila nem sabe dar o grau, mano. Ai, ai, nossa, essa doeu. Bate, bate nele, vai, daquele jeito. Não sei dar grau não, mas eu queria aprender a dar grau. Quer dar o grau? Fala pra tu. Ó, o grau não sei, mas se quiser dar o anel, eu te dou uma força aí. Que isso? O anel de noivado que você é da paninha, pô. Ah, tá. Então fechou. Quanto entendeu? Custa um anel... Quanto custa um anel de noivado, mais ou menos assim? Não tão caro, vai. Tipo, R$1 milhão de reais. Não sei, não faço ideia. Eu não uso, pai, ó. Eu não uso. Nada, nem eu uso, eu sou cara moderno. Ô, louco, dei ela! Toma, trouxa, vai, vai. Você gritou aí, Ana? Nem eu, falei. Nossa. Pera aí, eu vou acabar a live que eu vou resolver os problemas, tá, mulher? Nossa, toma. É porque. Eu não puto, pai. Sei lá, é mó estranho fita ali, mano. Não, coisa de anel fica muito tiozão, né? É, tipo, isso mesmo, isso mesmo. Que chato, na moral. O que? Que chave o quê? Não, meu cabelo, né, pai? Ficou lindo, pô. Ficou um grato. Tá com ciúme, ela tá com ciúme. Tá com gatão, né, meu parceiro? Não tem como, eu tô parecendo um foguetinho mesmo, pai. Quando eu aviso pro Curitiba, vai chegar... Pá, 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 pá. Não, mas vai ficar platinadinho, você vai ver. Os caras estão tudo mocados, meu irmão. Se eu tirar óculos, eu fico mais gato, mano. Falar tudo é tudo. Não é questão de desumildade, tá ligado? É só verdade, assim, tipo... Dá uma olhada aí. Era uma vez um mexilhão feio. Ele era tão feio que todo mundo morreu. Moleque! Feijãozão no dente, pá, daquele jeito, meu irmão. Quem tá? Você? É, não, não tô não, né, mano? Tô te zoando, seu tongo. Tá com feijãozão no dente. Agora. Mas eu pareço, sabe quem, pai? Tiririca. Tiririca. Caio Castro. Caio Castro, igualzinho, mano. Ah, põe aí a foto pra tu ver. Caraca, mano, muito igual. Não, tô falando sério. Vai te lascar, doido. Tô falando sério, parece muito mesmo, velho. Não, parece. Sim, parece, velho. Ô pai, você acha que eu não assisto as lives depois? Tá? Você não corta a câmera e fica piscando lá pra câmera? Não, eu não tô piscando não, velho. Você é uma filha da mãe, eu assisto as lives. Nossa, se ferrou. O cara tomou 115. Idêntico, pô. Idêntico, velho, idêntico, velho. Joga aí pra tu ver se não parece. Parece mesmo, velho. Nossa, aí. Headshot. Não parece com ninguém, não Me respeita, rapaziada. Fica tranquilo, fica tranquilo.
tem mais um ali, se tretaram. Tem quantos ainda, pai? Hum? Tem quantos livros aí? Tem eu e mais quatro. Nossa! Quase o cara que eu dei no fio aí, meu amigo. Nossa, tô rasgando todo mundo de famas, mano. Os caras só tem que respeitar, só. É, Castro? Oi. Ah, não, é... Ô, oh, cara, até de confundir teu nome, achei... Você parece muito com o Caio Castro. Ah, vai deslachado, ele já falta assim, ó. Epa, você não parece, cara? Claro que parece, pô, já falei que parece pra caramba. Quê? Me respeita, Caio Castro! Ganhou! Ganhei, pô! Primeira partida no camp! Me respeita, rapaziada! Campeonato, eu só falo, só não viro pro frame por... Falta de vontade e por tempo, porque eu tenho 3 canal no YouTube. Se você não sabe, se inscreve. Pai também joga 1 milhão, rumo a 1 milhão. Pai também vloga, rumo a 100 mil. Pai também é youtuber, rumo a 100 mil. Se inscreve, deixa o like. Não esquece de os outros vídeos. É nóis, fica com Deus. Respeita, né? Quantos killzinha? Deixa eu ver, antes de acabar, quantos killzinha? Quantos killzinha? Quantos killzinha? 6 killzinha no camp, tá bom? 13 pontos na primeira partida. É nóis, fica com Deus. E valeu.